Bom dia aqui com mais uma dica no canal. Vamos falar um negócio aqui sobre caixa d'água. Então, vários lugares que a gente vai aí na propriedade, sim, que eu conheço, não que eu vou pesquisar e nem que eu vou fazer isso, mas a gente percebe que tá o gado beber água suja. Água com lodo. É difícil você presenciar um lugar que tem umas caixas que está limpinha, com água limpa. Então, vou falar a verdade. Tem um negócio, uma pesquisa feita que a vaca ou boi tem que beber água limpa. Então, até aqui mesmo a gente não até antes de eu ver essa pesquisa aí, eu também não ligava muito não, mas hoje em dia, agora, de um tempo para cá, a gente vem vendo a diferença que dá se você perder meia hora aí para estar aí perdendo tempo aí para limpar essa caixa d'água. Demora meia hora, que nem aqui nessas caixas não tem lugar para vazar a franja, né, para poder vazar a água embaixo. A gente esgota ela com o cano, mas vamos ver se ainda consegue providenciar uma franja para estar aí facilitando o serviço. Então, na pesquisa não fala de vaca de leite, mas vamos pôr assim sobre nós, sobre o ser humano, né? Você gostaria de beber água suja? Você gostaria de beber água com lodo? Eu não. É extremamente. Normalmente a gente vai na propriedade ou outro lugar na cidade, ou mesmo na cidade eu já não gosto de beber água de cidade, para falar a verdade. Então vamos supor que você vai na propriedade aí, no sítio, né? E você chega lá, é uma água salobra, você vai sentir gosto diferente. Você já vai saber que a água não é tão boa. Então, você não vai nem querer beber muita água, se você beber, vai beber pouco. Então, a mesma coisa é uma vaca, a mesma coisa é um gado, né? No caso. Então, se ela tá com sede, ela chega aqui e vai beber água necessária. Não vai beber o que é preciso, o que ela quer beber. Porque a água tá muito ruim. A água tem muita bactéria, tá com verme ali. E aí acaba fazendo mal para ela. Então, aqui mesmo, a gente não levava em consideração isso. Mas é questão de ser. Tá lidando com alimento, né? É leite, né? A gente trabalha com leite. Então seria melhor beber uma água mais limpa do que beber água suja. E também a gente vai falar aqui mais no final, né? O mais importante é o gado que bebe água limpa. Tem pesquisa feita que nessas fazendas mais grandes, né, que tem os caras trabalham para isso, tem essas pesquisas, diz assim que foi ponhado um hidrômetro, aquele hidrômetro é medidor de água, igual aquele de cidade, né, relógio, cavalete de água. Quando eles faziam a limpeza da caixa d'água, que nem trocava a água, um dia sim, um dia não, o boi bebe mais água no dia que troca as águas. No outro dia bebe menos água. Então é necessário que esteja limpa essa água. Então, que se ele bebe mais água, ele ganha mais peso. Então, a mesma coisa é na vaca de leite. Se ela bebe mais água, é sinal que ela vai, né, melhorar o sistema dela, morológico dela ali, para ter mais energia, para dar mais leite. Pode ser que não dê tanta diferença, mas só de ser protegendo aí da bactéria, dos vermes aí, que nem aqui mesmo os vermes já vai criando resistência. Hoje aqui já tem que dar remédio na boca, não é mais injetável. Então pode ser que, né, uma caixa d'água aí elimina um pouco aí, pelo menos 10, 30% aí, já seria um ótimo, né? Então é extremamente importante que você limpe essa água, deixa, né, faz uma drenagem dessa água, não deixa virar lodo, para estar aí controlando aí o seu rebanho aí.
para não estar tendo muito dor de cabeça com verme, com, né, bezerrada aí mesmo aí, bebendo água suja, né, começa a branquear o olho, fica com bactéria lá, bactéria forte, tem que dar remédio na boca. Então, nessas fazendas aí que foi feita a pesquisa, um boi na engorda, ele ganha até 200 gramas por dia de quilo. Então, para quem tem bastante, faz uma diferença muito grande no engorda de boi, né? Então, é extremamente necessário que faça essa limpeza. Agora, quando o gado vai para uma represa, aí não tem como controlar, porque gado que bebe água em represa vai estar lá, um caga dentro da represa, outro vai mija e vai, não tem como, né? E a represa também tem uma quantidade muito grande de água. Então, é um pouco mais assim, né? Mais difícil de contaminação. Existe contaminação, mas é mais difícil. Então, essa é a dica aí que a gente dá para hoje, né? E se inscreve no canal, deixa o um comentário lá. E é isso aí. Fique todos com Deus e Deus abençoe a todos.